Fala, pessoal! As prefeituras de Santos e Guarujá se uniram para reajustar a alíquota do imposto sobre serviço, cobrado das empresas portuárias que atuam nos dois municípios. O valor passará de 3% para 5%. O projeto de lei, que foi encaminhado para as câmaras municipais, equipara Santos e Guarujá à maioria dos portos brasileiros. E atenção, usuários do VLT! A partir de dezembro, a compra do cartão unitário dentro das estações só poderá ser feita nas máquinas de autoatendimento. As vendedoras que recebem dinheiro vivo serão retiradas gradativamente da operação. Depois disso, a aquisição da passagem será feita pelas máquinas que operam com cartão de débito. A matéria completa está no Santos Portal. A Coordenadoria de Defesa da Vida Animal de Santos está preocupada com o aumento do número de cães abandonados. No fim do ano, muita gente viaja e larga seu cão na rua. O pessoal da prefeitura quer reforçar o tema da campanha de posse responsável. No Santos Portal, você vai saber quais os cuidados necessários antes de colocar um animal dentro de casa. Eu fico por aqui e até a próxima!